child fund Timor Leste sina cordo ho indi kay pe ya meeting room child fund Kolmera Dili. Terça-feira, né, Child Fund Timor-Leste, junto com o Instituto para a Defesa dos Direitos das Crianças, IP, realiza a cerimônia assinatura nota entendimento objetivo, atualmente em cooperação mutual, Serviço União e a futuro, o de proteção da Barque Síria Timor-Leste. Country Director Child Fund Timor-Leste, Alzira dos Reis, informa, o esperança cooperação, né, pelo apoio ao serviço de aclutan entre Indica IP, no Child Fund, e atividade roto, liu durante Tinantolo, Nialara, Rahu, Rositina e Dene. Objetivo principal, usia assinatura nota de entendimento o hinloronia, maka atu hametin a cooperação serviço ho indica e a área de proteção nomos ba e promoção direito labarik nian iha itenerai liliu ba iha buat tolu iha ne primeiro ami se serviço hamutuk ba iha hasai consciência nomos baiha kampanya nasional sira halo advokasia ba asunto direito labarik ninian liliu baiha importansia husi edukasaun sedu saudi labarik ninian saudi inahoa nutrisaun i balmos baiha protesaun baiha segurança online ninian. E a Fátima Nessa, presidente do Instituto para a Defesa dos Direitos das Crianças, IPHTT, relaciona o papel que indica IHA, se continua apoio da parte do Hototu, liu do programa alvo principal da Labarek Siranian. Sociedade Sira Hatene Katak, o Labarek Sira e Timor-Leste, mas é direito a Nessa o em adulto Sira. E a Labarek Sira, Timor-Leste, né, Sira, e é direito a tu ita for proteção máximo da Sira. Além de Nene, liu a tu assegura Katak Sira retang promoção no mo proteção na bem magdia, então, itamos tem que ir a legislação Sira, na bem maca. Foduni biban ba iha labarik seninia envolvimento ga participação desenvolvimento ne e da fali maka tayamos papel da tu monitorizaun ba programa sira norsa mensur ne be maka itane estado liu si governo liu ministério hat ne be maka hanesang it hatene kandak hakere kona ye plano asaun nasional ba labarik nian ne be maka foka prioridade ba ministério hat ne be hanesa ministério alvo ba iha assunto labarik niang. Nemak Ministério de Educação, Saúde, Justiça, no Ministério de Solidariedade Social Rásik. Chalfan Timor-Leste durante ne halau serviço operacional e a município tolu makanesan lau tema na tutu no likisa. Enquanto Chalfan Timor-Leste halau proteção balabarik sira ho idade, hahu si zera totinan sanu resinen, Chalfan hakara continua promove labarik sira ni direito no protege labarik sira husi risco liu social emotional learning.